No sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Dia 22 de agosto, segunda-feira, início de semana. E hoje celebramos mais uma festa bonita na igreja, a memória de Nossa Senhora Rainha. O calendário romano aproximou a celebração litúrgica da memória de Nossa Senhora Rainha à solenidade da Assunção, a fim de mostrar mais claramente a ligação entre a dignidade régia da Mãe de Deus e sua Assunção ao céu. A Virgem Maria foi exaltada sobre todos os coros dos anjos e reina agora gloriosa com seu Filho, intercedendo por todos os homens e mulheres, como advogada da graça e rainha da misericórdia. Então vamos meditar hoje o Evangelho de Lucas, capítulo 1, do 26 ao 38. O anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi, e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com essas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: Não tenhas medo, Maria, porque encontrastes graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz a um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: O Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice, e este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril. Porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus, nessa festa de Nossa Senhora Rainha, a palavra de Deus trabalhe no nosso coração, perdoa os nossos pecados, conduz à vida eterna. Amém. A festa litúrgica de Nossa Senhora Rainha é conhecida também como a festa do reinado de Maria. Foi instituída em 1954 pelo Papa Pio XII. Aconteceu quando ele coroou Nossa Senhora na Basílica de Santa Maria Maior, que fica em Roma, na Itália. No dia 11 de outubro de 1954, Pio XII promulgou também a encíclica Ad Celi Regina, a Rainha do Céu. A carta é um tratado sobre a realeza e a dignidade de Maria. A princípio, a data da festa foi estabelecida para o dia 31 de maio, mês de Maria. Agora, porém, a celebração acontece após a Assunção. Assim fica manifesta a íntima ligação entre a Assunção de Maria e sua coroação no céu. A celebração do reinado de Nossa Senhora tem a sua origem na festa de Cristo Rei do Universo, ou festa do reinado de Cristo. Como Jesus Cristo é Rei, sua Mãe terrena, pura e imaculada,
também é rainha. Não se trata de um reino deste mundo, mas de um reinado eterno, universal, segundo a vontade de Deus. A Lumen Gentium, no documento do Vaticano II, Luz dos Povos, no capítulo 59, diz que a Virgem Imaculada foi elevada ao céu em corpo e alma, e exaltada por Deus como rainha, para assim se conformar mais plenamente com seu Filho, Senhor dos senhores e vencedor do pecado e da morte. O Beato Paulo VI, em sua exortação apostólica, intitulada Mariales Culto, Culto a Maria, escreveu: na Virgem Maria tudo é referido a Cristo e tudo depende dele. Em vistas a ele, Deus Pai a escolheu desde toda a eternidade como mãe toda santa e a adornou com os dons do Espírito Santo que não foram concedidos a nenhum outro. Por isso ela é rainha do céu e da terra. Então Paulo VI, ele fala sobre esta, né, no Mariales Culto, que a Virgem Maria, na Virgem Maria tudo é referido a Cristo, tudo depende dele. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, a unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Os devotos de Nossa Senhora precisam entender isso. Maria não é maior do que Jesus. Maria é rainha, santa, imaculada, assunta ao céu por causa de Cristo. Tudo em Maria está ligado a Cristo, por causa de Cristo. Ela foi preservada do pecado por causa de Cristo. Ela foi assunta ao céu por causa de Cristo. Então, ela é rainha porque ela gerou o rei do universo. Bento XVI, na festa de Nossa Senhora Rainha de 2012, o Papa Emérito disse: esta realeza da Mãe de Deus se faz concreta no amor e no serviço a seus filhos, em seu constante velar pelas pessoas e suas necessidades. Bento XVI ainda continua: o reinado de Nossa Senhora aparece concretamente para nós que vivemos neste mundo, através do amor e do serviço de proteção e intercessão que ela presta a nós, que ainda caminhamos neste mundo. São Luís de Montfort, ele diz assim, ele é o autor, né, do tratado Verdadeira Devoção à Virgem Maria, ele escreveu no número 38: Maria é rainha do céu e da terra, por graça, como Cristo é rei por natureza e por conquista. Que Nossa Senhora interceda por nós no dia de hoje, a Mãe de Deus, que foi visitada pelo anjo, questionou o anjo como acontecerá isso, o Espírito virá em socorro das suas fraquezas e por fim ela deu o seu sim. Faça-se em mim segundo a tua palavra, segundo a tua vontade. Ó Maria, sem pecado concebida, a mais preciosa menina, rainha das maravilhas, ajuda-me neste dia a ser sempre teu verdadeiro filho, para chegar um dia ao Deus da vida. És rainha do céu e da terra, gloriosa e digna rainha do universo, a quem podemos invocar de dia e de noite, não só com o doce nome de mãe, mas também com o de rainha. Não só com o doce nome de mãe, mas também com o de rainha. Como te saúdam no céu, com alegria e amor, todos os anjos e santos, Nossa Senhora Rainha, celeste aurora, enviai a luz divina do universo para me ajudar a resolver estes problemas. Descreve resumidamente, então, aí o que você quer pedir à Virgem Maria nesse dia de hoje. Vamos rezar, então, um Pai Nosso e uma Ave Maria, um Glória ao Pai. E assim encerramos esse dia, esta meditação e esta oração à Nossa Senhora Rainha. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, se na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora Rainha, rogai por nós. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre. Seja louvado. Obrigado a você que compartilha também com outras pessoas para que possamos continuar evangelizando. Deus te abençoe, que a intercessão da Virgem do Carmo esteja sobre a sua vida, sobre a sua caminhada, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.